Ele vai tentar estourar uma pipoca na frigideira. Será que vai dar certo? Então vamos testar. Peguei a minha frigideira e vamos testar. Mágica. Bruno Mágico. Já liguei o fogão e afins. Vamos aguardar para ver se ela estoura mesmo igual a dele. Já tá fazendo barulhinho, ó. Tá vendo, gente? Eu tô no meio, ele tá montando fogão ainda. Estoura, estoura. Tá quase pronta. Prontinho. Vamos ver se ela está gostosinha. Muito boa. Aprovadíssimo.